Bom dia. Beleza, não encontrou o Menegato? O Menegato tá lá na Legep, oi, tudo bem, Chay? Tudo bem? Hã? Não? Então vocês não, é que vocês não passaram ali na avenida, né? Eu vim por fora. Não, vai ser lá dentro, mas não tem ninguém lá. Nós estamos esperando o pessoal chegando. A visão tá chegando. As motos. O pessoal foi tudo para lá, né? A minha moto tá lá embaixo, perto do tem uma churrasqueira lá perto do restaurante do lado. Tem outras motos paradas aqui, se quiser encostar aí, parar aqui, ou quer ir direto. Escolhe ali, hein? É? Escolhe ali, mas tem que parar aqui, se identifica primeiro, tá? Ah, tá. Oi?